Sim, o projeto foi criado pela uma pessoa chamada Lilian, né? Despertou nela a vontade de ajudar esses mais necessitados que estão normalmente excluídos, né? Então partiu do princípio de levar comida para eles, pelo menos uma vez por semana. E o propósito do projeto é justamente levar comida e não sopa. Sopa muitas vezes ganha, às vezes enjoa. Então tem 2 anos, conforme o vereador já disse, a gente começou aí na pandemia. E nesses 2 anos a gente consegue toda semana estar levando comida a eles e um pouco de afeto, carinho, a gente leva oração, água, suco. Muitas vezes a gente acha que a água é algo tão comum e para eles falta, não tem onde pegar.